Isso aí, pessoal, estou aqui na cidade aqui de 1º de maio, aqui num antiquário. Antiquário aqui do seu Hélio Bica. E eu vou filmar aqui para vocês e mostrar para vocês aqui algumas coisas aqui bem antigas, bem interessantes. Olha só. É muito legal, pessoal. Realmente, todo lugar que a gente olha, a gente vê coisas antigas, ó. Tem TVs, tem de tudo aqui, pessoal, tem de tudo. Olha aqui o tamanho dessa TV antiga, ó. Uma bicicleta aqui. Pessoal, vou mostrar bem devagarinho aí. Não vou falar o nome das coisas, porque tem muita coisa aqui que eu não sei o nome, tá? Olha só, aqui tem vários rádios de carro, ó. Aqui em cima as espadas. Olha só, essa prateleira aqui, ó, é tudo de discos, ó, discos de vinil. Quantos discos tem aqui, seu Hélio? 12.500 discos, olha só. Olha só aqui, pessoal, ó. Realmente isso aqui para mim é um paraíso, viu? Eu que gosto de coisas antigas. Isso aqui para mim é um paraíso, viu? Eu, primeira vez que eu estou num local assim, num antiquário. E olha só. Olha só esses capacetes, ó. Telefones.
aqui mais uma TV. Aqui é ferro de passar roupa, ó. Ferro à brasa. Várias câmeras fotográficas aí antigas. Aqui também bastante, ó. Aqui alguns aparelhos celulares, ó. Pessoal, não esquece aí de comentar, compartilhar, deixar o like, se inscrever, você que não é inscrito. Olha só aqui quantas canecas, ó. Canecas de chope. Ali em cima as malas. Olha só esses lampião. Aqui uma Caloi 10. Olha esse chapéu aqui, ó. Chapéu mexicano, ó. E aqui na frente está o seu Hélio, o dono aqui do antiquário. Mexendo com algumas moedas aqui. Olha o tanto de moeda, pessoal, ó. Seu Hélio, muito obrigado aí por o senhor ter deixado eu fazer as imagens aqui. E realmente eu estou impressionado com o tanto de coisas aí antigas que tem. Isso para mim é muito legal. Eu adoro essas coisas. E seu Hélio, muito obrigado. E o senhor vende alguma coisa dessas? O pessoal vai perguntar, lógico, né? Não, é que nem eu falei, tava falando. Oh, obrigado por você estar aqui filmando. Então, o que acontece? É que nem eu falei, quando eu tenho alguma coisa repetida, eu posso dispor de uma peça. Aí o cara que eu tenho umas, pô, 10, 2 rádios igual, eu Sei. posso dispor um. Tá Aí certo. desse eu compro outras coisas, né, para o museu. Eu nunca estou vendendo e não comprando outras, eu estou sempre comprando. Sei. Então, se a pessoa quiser vir aqui ver, tem muita coisa bonita aqui. E não vem só para comprar, vem para passear, ver aqui, visitar. E esse museu é para servir todas as pessoas, comunidade, estudante, né? Então é para isso que eu tenho esse museu. E eu gosto, eu tenho paixão por museu, coisas antigas. Então é isso aí.
Se precisar, tô aqui. Primeiro de maio eu vou deixar meu telefone e tal. Opa, tranquilo. Só que avisa antes, eu saio muito. Aham. Daí pra vocês não perder a viagem. Eu vou dar uma visita, né? Beleza. Depois eu vou pegar o telefone do senhor. Ah, isso. E aí o pessoal que perguntar, eu passo o telefone pro pessoal. Passo o telefone. Tá bom? É, dá pra... Tem muita coisa, que nem eu falo, tá muito apertado aqui. Mas dá pra ver alguma coisa. Não, isso tá maravilhoso. Olha, tudo estrangeiro. Ah, dinheiros. Tá vendo? Uhum. Tudo estrangeiro. Olha só, pessoal, que legal. Olha, tudo estrangeiro esse dinheiro. Uhum. Tem mais aqui. Aqui. Olha. Tem tudo, tudo que é país, quase todos, né? Aham. Uhum. E aqui. É tudo na sua, olha, tudo brasileiro. Olha só, olha, pessoal, quanto pacote, dinheiro antigo, olha, ó. Tá vendo? Aham. Uhum. Tem, olha, tem tudo. Olha só. Então, é um pouquinho de cada eu tenho aqui. Aham. Uhum. Esse negócio pendurado aqui, seu velho, o que, que é isso aqui? Isso aí é aqui? É. É uma metralhadora que eu inventei. Ah. Não, é daquela, uma metralhadora mexicana, sabe? Ah, sei. Inclusive, eu estou fazendo outra agora com mais bem organizadinha, né? Mais, mais bem caprichada, eu copiei de outro, de um filme, né? Aham. Então, essa aí, estou fazendo outra. É uma metralhadora. Legal, achei interessante. É, coisa que eu sempre, quando tem tempo... Eu faço alguma coisinha. Uhum. Olha só, pode essa... Pode ficar à vontade, viu? Beleza. Muito obrigado, seu Hélio. Oh, obrigado a você. Olha só, pessoal, essa TV. Eu não sou muito de falar, sabe? Não tem muita prática. Não, mas tá ótimo, seu Hélio. Muito obrigado. É uma peça antiga. Ó, pessoal, o nome disso aqui é gromofone? Gromofone. Tem um pouquinho aqui? Aí. Olha só. Esse é antigo, hein? Aqui lá embaixo tudo, olha. Rádio amador. Aqui é rádio amador. É, tudo rádio amador. Isso aqui é as vitrolinhas, ó, de corda. Opa, vitrolinha de corda, ó. Aquele ali é o último robô que eu fabriquei também. Ah, aquele lado, ali? Ó. É. Verdade, eu passei batido aqui e não tinha reparado. Esse daqui é um robô. É um robô. Olha só que legal. Você vê como é que é, né? Aham. Não tem espaço, tá vendo aqui? Essa câmera do Hospital São José, a câmera tá nova, aqui era pra cesárea. Uhum. Aqui é o globo que clareava lá, né? Ah. Eu só vou mudar quando eu fizer o prédio lá, que uhum. não cabe. Tá vendo? Aham. Uhum. Esse aqui é capacete de guerra, velho. Projetor de cinema, ué. Esse de cima aqui? Tudo projetor. Ah, não sabia. Isso aqui é data show. Olha só. Tem muita coisa. É muito legal, senhor. Agora, cada vez que eu venho aqui, eu dou uma melhorada boa, sabe? Aham. Uhum. Pendura uma coisa ali, outra aqui, né? Dá trabalho. Mas é, tem que ser assim. É isso aí. Então, pessoal, ó. Olha só que local maravilhoso aí pra quem curte coisas antigas aí. Como eu curto, eu sei que muita gente aí que me assiste também curte. Então... Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. E se vocês precisarem do contato aí do seu Hélio, só está me pedindo aí que eu vou passar para vocês, tá? E é isso aí, vamos finalizando então mais esse vídeo aqui para o canal TV Pardal. Espero que tenham gostado e até... um próximo vídeo. Essa TV Pardal tá liderando a audiência, já tá marcando presença até internacional. O seu Ibope tá atravessando fronteiras, não tá de brincadeira essa terra.